Olá, pessoal! Agora é a vez de Toledo receber a caravana do Requião. Esse é um movimento plural e suprapartidário que nós fazemos em defesa do desenvolvimento, da soberania e da vida do povo, do Paraná e do Brasil. Requião foi recebido com grande alegria no PT, ao lado de Lula e de várias lideranças nacionais do partido. E as caravanas agora são a continuidade dessa caminhada que nós queremos fazer no Paraná. Mas não só com um partido, com vários partidos, com vários movimentos, com todos aqueles e aquelas que acreditam que podemos mudar a situação que se encontra o nosso estado e o nosso país. Precisamos mobilizar a juventude, precisamos mobilizar as mulheres, precisamos mobilizar a população LGBT, os negros e negras desse estado, para que juntos a gente possa construir uma outra perspectiva de futuro. Requião encarna essa esperança no Paraná, assim como Lula encarna essa esperança no Brasil. Nós não podemos mais olhar a destruição que nosso país está sendo submetido e achar que nós não temos o dever e a responsabilidade para mudar essa situação. Sei, Requião, que você não é um homem de fugir à luta. Você sempre esteve na linha de frente, quando o país precisou, quando o povo brasileiro e paranaense precisava. E mais uma vez, você mostra a coerência da sua história. Está aqui de novo, porque você sabe da responsabilidade que tem. Todos nós aqui sabemos. Então vamos juntos, nessa caravana grande, nesse movimento grande do Paraná, recuperar a esperança do povo. Esse é o nosso principal compromisso. Sucesso para vocês nessa plenária. Estamos juntos, companheirada. Grande abraço, Roberto Requião.